Dezembro é tempo de brinquedos, presentes e de árvores iluminadas, mas é preciso ter cuidado para evitar acidentes. Por isso, fiscais do Inmetro estão com a Operação Natal Seguro em todo o país, para coibir a venda de brinquedos e luminárias irregulares. A ação vai até amanhã. Dezembro já chegou e com a alegria das cores, das luzes e o burburinho do comércio anunciando a chegada das festas de fim de ano. Tempo em que se coloca as expectativas em dias melhores. E para receber um novo ano, as pessoas querem estar com a casa decorada, iluminada e com a árvore de Natal cheia de presentes para manter a magia da época. A magia do Natal é a iluminação na nossa casa, é a árvore de Natal, é o presente, que sem presente não é Natal, sem iluminação não é Natal. Natal é luz, é paz. Mas para passar o Natal seguro, sem incidentes, o Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia, Inmetro, está com operação especial Natal Seguro nas ruas de todo o país. Tudo para que o consumidor não seja enganado na hora de comprar produtos comercializados nessa época do ano. A ideia do Inmetro é impedir a venda de produtos natalinos e brinquedos irregulares ou de procedência duvidosa que possam oferecer perigo para o consumidor. No caso de brinquedos e bicicletas, por exemplo, o selo de certificação do Inmetro garante que eles passaram pelo controle de qualidade do órgão. Hoje a gente veio ver um Velotrol para ela. É, esses carrinhos assim que dá para passear. E ele está olhando também, está tudo certificado. Sim, a questão do peso, né, para ter certeza que não vai quebrar com o peso dela, peso, resistência, que é sempre bom. Né? Já em relação à iluminação natalina, os fiscais verificam se existem informações obrigatórias para o consumidor e se o produto está dentro do padrão brasileiro das tomadas elétricas. Tudo para evitar acidentes domésticos. E é importante o consumidor verificar se aquela voltagem oferecida no componente, no equipamento, está de acordo com a sua residência. Além disso, ele deve evitar a todo custo utilizar esse objeto na casa dele, fazendo emendas nos fios desse tipo de luminária. Além disso, ao ir dormir ou deixar a residência, é importante que ele desligue isso da tomada, para não ficar ligado durante a noite, e deve-se evitar também instalar isso perto de cortina, de carpete, de tapete, que podem acabar propagando chamas. No caso de qualquer irregularidade em relação às mercadorias vendidas no comércio ou no fabricante ou ainda na empresa importadora, além de serem recolhidas do mercado, o estabelecimento estará sujeito a penalidades e multas. Se você tiver algum problema com esse tipo de objeto, procure o Inmetro, os canais institucionais. A gente se apropria dessa informação para realizar ações de fiscalização no mercado, impedindo a comercialização desse produto irregular e também para aperfeiçoar as nossas regulamentações vigentes.